Ele é sem fio também, ele tem com fio, ele também pega também com fio e sem fio, tá? Bluetooth. Mas eu não comprei para usar Bluetooth, eu comprei para usar com fio mesmo. E a vantagem dele, galera, é que ele, além de você poder customizar essas teclas, essas keycaps que a gente chama, né? Você também pode substituir os switches, tá? Pode colocar um switch vermelho, pode colocar um switch brown, um mais rápido, um mais lento. Eu optei por comprar a versão que vem com o teclado numérico, tá? Eu já tô acostumado com o meu, então praticamente é um teclado para a vida inteira. Por quê? Quebrou um switch, você só é substituir. Compra o switch e substitui. A carcaça fica a mesma. Isso aqui é um teclado custom. Você pode substituir tanto o switch quanto as keycaps. Você compra as keycaps, também tem de vários modelos. Eu optei por comprar dessa aqui. Pesquisei bastante e foi bem carinho, tá? Foi bem carinho. Ele é bem carinho esse teclado. Mas eu peguei no 11 do 11, né? É o Black Friday lá do AliExpress, beleza? Tá? Tá aí, ó. Vamos fazer esse unboxing dele. Beleza? Vamos começar? Unboxing do TH98, rapaziada. Ok. Ó lá, ó. Ó. Meio bem embaladinho. Bastante plástico bolha, né? Aí, galera. Apple Maker TH98. Tá? Ok. Tudo certinho. Lembrando que... Ah, tá. Deixa eu pegar aqui o papel para mostrar para vocês quanto que eles declararam o valor. Custou R$419, tá? Com vários cupons que nós utilizamos, tá? 419. Eles declararam $23. Declararam $23. Vocês não... Cara, parece um tanque de tão pesado que é isso aqui, galera. É muito pesado, tá? Eu comprei no dia 11 e eles só vieram postar no dia 19. Então isso é que eu não gostei, achei ruim da loja, tá? Mesmo sendo um período que muita gente compra, eu não gostei, tá? Isso aqui não é desculpa, tá? Não é desculpa. Eu já tinha visto em alguns reviews dele, avaliações, tá? De outros produtos que eles realmente demoravam para postar. Eles postam nos últimos minutos, faltando, porque tem um prazo para eles postarem. O AliExpress, eles têm um prazo, tá? Eles determinam um prazo para os vendedores postarem os produtos a partir da compra, da data da compra. Parece que são 8 dias. Cara, ele gastou até o último segundo para poder postar. Isso eu não gostei, tá? Isso eu não gostei. É o que eu tenho a falar da loja, tá? Com relação ao vendedor. Peguei por 419. 419 e não fui taxado, tá? Não fui taxado, beleza? Tá aqui, galera, ó, pra vocês verem, TH98. Quando ele tem isso aqui, galera, ó, Swapable. Essa aqui diz que ele pode substituir os switches, tá? Sem fazer adaptação, sem fazer nada. Tira o switch e coloca o outro, simples assim, tá? A vantagem de ter esse teclado, galera, você pode configurar da forma que você quiser. Compra as keycaps, tá? Compra as keycaps, você pode substituir as keycaps. Você compra os switches, pode substituir os switches, tá? Esse switch aqui é um switch Gateron, mecânico Gateron, da Gateron Red, tá? Switch Gateron Red. Vamos lá. Ah, tá. E ele vem lubrificado de fábrica, tá, galera? Também tem essa opção. Quando você compra nessa loja, em algumas lojas, você tem as opções para você... ele vem lubrificado para fazer menos barulho, tá? Eles fazem uma pré-lubrificação, tá, galera? Ou seja, o teclado para ele fazer menos barulho, tá? Tá aqui, vamos lá. Cara, nossa, é lindo, hein, mano? Olha isso aqui, velho. Tá aí, galera. Nossa, mano. E silencioso absurdo. Já, só em
Só em tocar aqui eu já sei que é silencioso, cara. Nossa, mano, vocês vão ver a comparação com o meu aqui. Tá aí, ó. Olha aí, galera. Olha o tamanho. Galera, parece um tanque. Boa noite, Vanessinha. Galera, parece um tanque de guerra. Já, na moral, mano. É muito pesado, galera. Muito pesado, mano. Muito pesado, tá? Deixa eu só olhar aqui. Ó, vem um manual. Olha isso aqui, galera. Vem um manual, tá? Galera, é um produto de extrema qualidade. Eu pesquisei muito, tá? Antes de comprar. E aqui eles vêm os comandos, as funções, tá? É Bluetooth Wireless 2.4. Tá aqui, ó. E aí, Johnny Rebel, salve, salve, mano. Boa noite. Tá aí, ó. Os switches, vem falando sobre os switches, tá? Falando que eu posso trocar os switches, mas eu não posso colocar, por exemplo, um switch, pegar um switch de outra marca a não ser Gateron, tá? Ou seja, os switches Gateron são switches de extrema qualidade, tá? Por isso que eu comprei, tá, galera? Tá? Eu posso trocar, fazer a substituição desses switches a hora que eu quiser, tá? É só comprar os switches e trocar. Se eu quiser red, eu coloco red. Se eu quiser azul, eu coloco azul. Se eu quiser brown, eu coloco brown e assim por... Agora vamos ver o que é que tem aqui. Calma. Deixa eu ver o que é que tem aqui. Ó. Chavinhas. Chavinha, né? Pra tirar os switches. Vem o sensor, acho que é o sensor Bluetooth pra colocar no computador. Acredito eu, também não sei. Está aqui, ó. Tá aqui a chavinha. Certo? O que mais que veio aqui? O cabo, que é um cabo USB, né? Um cabo USB branco. Vamos lá, o que mais? Keycaps reservas, caso eu queira substituir. Keycaps reservas, tá? Tá aqui, ó. As keycaps reservas. Tá? Caso eu queira substituir. E switches reservas também, caso eu queira substituir. Ou seja, vamos dizer que deu um problema num switch. Eu tenho 4 aqui para fazer a reposição, ó. Tá? Tenho 4 para fazer a reposição, tá? Olha aí, galera. Olha aí. Agora, nós vamos fazer o seguinte. Mano. Parece muito robusto, galera. Muito robusto, tá? Aqui atrás, ó, ele tem as regulagens. Ele tem 2 regulagens aqui atrás. Tem uma e tem 2, ó. Uma menor e uma maior, tá? Tá vendo aqui? Ele tem uma regulagem maior e uma menor. Tá vendo? Ele tem uma regulagem maior e uma menor. Aqui é a maior. Pra ele ficar mais inclinado, galera. Tá? Pra ele ficar mais inclinado. Essa é a maior inclinação, tá? Ok? Vocês veem aí. Esse aqui é o meu antigo, né? Que é o da Motospeed, switch óptico, tá? Azul, switch óptico azul. Muito barulhento, por sinal. E esse aqui é o novo, o TH98. E ele é menor. Estão vendo que ele é menor? Vamos lá. O primeiro, o teclado antigo. O segundo, teclado novo. Teclado antigo. Novo. Teclado novo.
Antigo. Novo. Antigo. Novo. Ok? Bom, mas tá aí, mano. Lindão. Lindão. Não é grande, você vê que ele não é grande. Você viu que o outro, ó, ocupa muito mais espaço. O outro ocupa muito mais espaço, tá? E também é pesado, mas esse aqui é muito mais pesado. Eu acho que deve ser também por conta da bateria, né? Porque tem uma bateria aqui, né, galera? Vocês estão ligados que tem uma bateria, né? Então, cara, muito top. Calma lá, é assim, é? Aqui, ó. Você tira simplesmente, fácil, tá vendo? Muito fácil. E tá aqui o switch, ó. Você pode retirar, substituir o switch, galera. Tá? Deu um problema no switch, tá? O que já é muito difícil dar problema. Se o switch for de qualidade, já é muito difícil dar problema. E no dia que eventualmente der um problema, é só substituir o switch, beleza? Bem simples. Não tem bicho de 7 cabeças. Deixa eu tentar tirar aqui pra gente ver. Aí. Viu aí? Aí, ó. Aqui é o switch. Aqui, ó. Olha aí, ó. Tá vendo, galera? É como se tivesse arrancado um dente. Você vai lá e substitui. Olha lá. Isso aí você vai lá, ó. Coloca de volta. Simples assim, galera. Acabou. Já tá de volta no lugar, ó. Já tá de volta no lugar. Ó. Simples, galera. Simplicidade e durabilidade. É isso que eu quero, ó. Ó. Tá aqui. Olha isso aí. Pega o switch de volta. Tá aí. Vou colocar bem perto aqui. Pra vocês verem. Eu tinha muito problema. Pra quem assiste os Reiruns aí, sabe? Pra quem acompanha. Eu tinha muito problema com o barulho das teclas. Esse teclado aqui é muito bom. Mas ele é muito barulhento, tá? Você vê que eu tá com os filtros, ó. Mas ele é muito barulhento, ó. Tá? É o azul. Então... TH98 do AliExpress. Lembrando que o link eu vou deixar lá na descrição. Esse vídeo vai pro YouTube. Não tô ganhando comissão com isso, tá, galera? É só mesmo pra tentar compartilhar aí com vocês a minha experiência com os produtos que a gente adquire aqui pro canal, tá? Quem não se inscreveu ainda, já aproveita e já se inscreve, curte, comenta, compartilha.